Paulinas Rádio apresenta Palavras de Francisco. Graça e paz a você que nos acompanha através da Paulinas Web Rádio. Começa agora mais um programa Palavras de Francisco. Eu sou a irmã Solange Silva e é com muita alegria que trago até você as palavras do Papa Francisco sobre a fraternidade e a amizade social. E o tema do nosso programa hoje é Comunicar com Sabedoria. Vivemos a era da pós-verdade, pois tudo pode ser fabricado, performado, mas o Papa Francisco nos aponta outra direção. É necessário sabermos comunicar com sabedoria. Ouçamos. A verdadeira sabedoria pressupõe o encontro com a realidade. Hoje, porém, tudo se pode produzir, dissimular, modificar. Isto faz com que o encontro direto com as limitações da realidade se torne insuportável. Em consequência, implementam-se um mecanismo de seleção, criando-se o hábito de separar imediatamente o que gosto daquilo que não gosto, as coisas atraentes das desagradáveis. A mesma lógica preside a escolha das pessoas com quem se decide partilhar o mundo. Assim, as pessoas ou situações que feriam a nossa sensibilidade ou nos causavam aversão, hoje são simplesmente eliminadas nas redes virtuais, construindo um círculo virtual que nos isola do mundo em que vivemos. Sentar-se e escutar o outro, característico de um encontro humano, é um paradigma de atitude receptiva de quem supera o narcisismo e escolhe o outro. Presta-lhe atenção, dá-lhe lugar no próprio círculo. Mas o mundo de hoje, na sua maioria, é um mundo surdo. Às vezes, a velocidade do mundo moderno, o frenesi, impede-nos de escutar bem o que o outro diz. Quando está no meio do seu diálogo, já o interrompemos e queremos replicar quando ele ainda não acabou de falar. Não devemos perder a capacidade de escuta. São Francisco de Assis escutou a voz de Deus, escutou a voz dos pobres, escutou a voz do enfermo, escutou a voz da natureza e transformou tudo isso num estilo de vida. Desejo que a semente de São Francisco cresça em tantos corações. Jesus, teu filho amado, vem
Rezemos, proclamai às nações a sua glória, a todos os povos suas maravilhas, porque o Senhor é grande e digno de louvor. Ó Senhor, louvado seja, temos comunicadores, que na vida abrem caminhos e da paz são Voltaremos a nos encontrar aqui pela Paulinas Web Rádio amanhã, neste mesmo horário. Um grande abraço e até amanhã. Você ouviu Palavras de Francisco, uma produção de Paulinas Rádio. Você acabou de ouvir o programa Palavras de Francisco, um oferecimento de Paulinas, a comunicação a serviço da vida. O single Água Viva, de Cassiano Menck. Para renovar a sua vida, ouça agora nas plataformas digitais. Um lançamento Paulinas Comep.